Se os animais falassem... Olha, achei uma bolinha. Muito bom, Rex Escavadeira. Agora para pegar. Ah, vai tu, ô preguiçosa. Eu não sei porque ninguém gosta de mim, só porque faz 80 anos que eu não tomo banho. Que nojo, uma barata! Ah! Alguém me ajuda a desvirar! Nossa, tá tudo tão quieto, né? E já dormiu, então é hora de cantar. Dentro da Hilux. Que mosquito chato! Tudo.